Olá, querida Mariana. Olá, boa noite. Ora bem, tu gostas mesmo da Lady Gaga, não gostas? Pronto, já que um se descobriu. Um bocado visível. Eu acho que tu estiveste muito bem. Não... Felizmente, nessa ponta final, mostraste-nos mais da Mariana que nós estamos à espera. Até aí tinha sido uma coisa um bocado flat, normal, bem cantada, bem interpretada. Tu interpretas quase sempre bem, tirando aquele dia. Mas bem interpretada e, felizmente, nessa ponta final, conseguiste fazer a coisa crescer para aquilo que nós esperamos de ti. Portanto, eu diria que foi uma meia interpretação boa e, finalmente, depois algo que nós esperamos e que foi mesmo muito, muito bom. Obrigado. Muito obrigada. Olá, Mariana. Olá, Vanessa. Realmente, quando o Paulo fala em flat, a canção, toda ela, é um pouco... está sempre ao mesmo nível. E quem marca a grande diferença é Annie Lennox, porque realmente era uma cantora e é fora de série, que transformava qualquer canção num êxito, como foi este Sweet Dreams. E só ela mesmo para cantar como cantava. O que tu fizeste foi modernizar a canção, o que me pareceu muito bem, porque não estamos aqui para imitar ninguém, e se não consegues, ou de alguma forma a canção não se adaptava a ti, tu adaptaste-te muito bem à canção e trouxeste uma canção dos anos 80 para o presente. Eu acho que o fizeste muito bem e só tenho a dar-te os parabéns. Obrigada, Mariana. Minha querida Mariana, tal como disse a Sónia, esta canção foi interpretada pela Annie Lennox, pelos Eurythmics, foi um sucesso tremendo e ela tem um cunho muito pessoal, que foi exatamente isso que tu fizeste, deste o teu cunho aqui. E mudámos um bocadinho a estrutura da canção, para quem conhece o original, e inventámos, e tu principalmente inventaste uma grande parte da canção que não existe na versão original, e tu conseguiste dar-lhe aquela forma única e completamente diferente de interpretar, e eu acho que brilhaste lindamente, como sempre, e hoje, desta maneira mais especial, trouxe esta canção completamente para ti. Quem, muita gente, talvez a maioria das pessoas que estão aqui não conheçam a canção, são muito jovens, mas tu fizeste uma coisa extraordinária. Parabéns, Mariana. Muito obrigado. Paulo Junqueiro, parabéns a ti pela escolha musical. Muito obrigado, muito obrigado. Parabéns. Foi nossa. Mariana, vamos a fazer o apelo ao voto, vamos a isso. Claro que sim, claro que para sim. A Mariana continuar a cantar e convencer, ligue para o 760-200-402. Nada está decidido, por isso, vote 760-200-402. Um enorme aplauso para a nossa Mariana. Até já.